Oi galera, tudo bem com vocês? Então, quem lembra na última sexta-feira que deu um vento bem forte que estava mostrando as nuvens tudo carregada? Acho que você lembra, né? Então, você já viu esse vídeo aqui? Vou mostrar um vídeo pra você agora. Agora, vou mostrar um vídeo pra vocês. A parte preta ali, ó. Caraca, Nossa, meu Deus, mano. você vem do jeito que tomara Deus que não, né? Olha como é que você vê, parece que tá vindo em cima de você. Mais rápido. E aquela parte mais escura que vai passar exatamente aqui em cima. Então, vambora. Se pegar aqui por cima, eu corto aqui. Leva tudo. Olha ali, por cima da montanha. Mas é feio, é muita água que tá aqui em cima. Não, deu um curto-circuito lá, pegou um fogo lá, onde tem um negocinho amarelo. É um fogo. Deu um curto, tipo, deu uma explosãozinha. Leva isso aqui tudo pra baixo. Eu acho que era bom baixar mesmo e fechar esse trem, velho. Menino. Para a chuva, moça. Vai ficar pesado aqui. Olha ali. Dependesse daí. Agora vai ventar mais ainda. Vai voar a barraca, velho. Vai subir alto a água. Vai inteira, vai nada. Deu um curto lá onde deu um curto lá. Pegou fogo. Alô, amor! Ô, vem cá. Muito feio, isso é daqueles filmes de terror. E depois corre. Aí. Desculpa, senhor. Nunca. Entra, rapaz, entra. Kelly, fica aqui. Cadê a Kelly? Kelly! Kelly! Meu Deus! Põe essa madeira aí! Pô a madeira aí, pô a madeira, a mesa aí, ó. Gente, vamos embora aqui. Kelly! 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 Não vai não, mano, vai ficar perigoso! Meu Deus! Meu Deus, gente! Acabou com fazer aquele negócio! Ai! Senhor! Deixa eu entrar! Meu Deus, a mulher sumiu! Aonde é o banheiro? Kelly! A mulher sumiu, mano! Meu Deus!
eu tô lá te procurando.